pessoal, tudo bem? A sensação de dever cumprido, de que seu dia rendeu muito, é muito gostosa. Mas se para isso você fica muito estressada e ansiosa, daí já não é legal. Então, no vídeo de hoje eu vou dar 3 dicas para você ser mais produtiva, com menos estresse e mais feliz. Adoro me planejar, me organizar. Eu sou assim, a rainha da lista, sabe? Adoro fazer aquele checklist e já ir riscando tudo, tudo já tendo sido feito. Mas com o passar do tempo, eu fui percebendo que exigir muito de mim mesma, ter muitas ferramentas e não cuidar da minha rotina estava prejudicando muito a minha saúde, me causando ansiedade e fazendo meu desempenho cair demais. Quando eu me dei conta de tudo isso, eu resolvi mudar e hoje eu vim compartilhar com vocês as coisas que fizeram diferença na minha vida. Vamos começar já com o mais importante: cuidar de si mesmo com muito carinho. Sim, eu vou começar com uma chuva de clichês, porque eles precisam ser ditos, eles fizeram muita diferença pra mim de verdade. São clichês do amor e tem alguns clichês que só são clichês porque são verdade, né? Cuidar da sua saúde física, da sua saúde mental, da sua saúde social é fundamental pro sucesso em qualquer área da sua vida. Dormir o suficiente vai fazer você acordar muito mais bem disposta, comer bem e consumir alimentos que nutram verdadeiramente o seu corpo vai te trazer muito mais energia. Corpo e mente fracos não funcionam na sua melhor performance. Lembrar sempre de beber muita água, porque a desidratação enfraquece o corpo e o cérebro não funciona direito. Mexer o corpo, se exercitar, mesmo que seja só uma simples caminhada assim ao redor do quarteirão, se possível entrar em contato com a natureza, pegar um sol, são atividades que diminuem o estresse e que trazem uma sensação muito grande de prazer e de alívio. Tirar um momento para relaxar, para meditar, desligar celular, desligar computador, ficar em silêncio um pouco, respirar profundamente. Quer ver? Para um minutinho agora e respira bem profundamente para você ver como você já vai ter uma sensação muito boa, uma sensação de energia, de alívio. Você pode também separar um tempo para você ler um livro, para brincar com seu animalzinho de estimação, para passar um tempo com quem você ama e com quem te ama de verdade. Tudo isso são práticas que fazem bem, alimentam o coração e ajudam a equilibrar a mente. Aí tem gente que vai e fala: não consigo fazer, quanto clichê, isso tudo é bobagem, não tenho tempo, não consigo. Mas para pra pensar, será que você não consegue mesmo? Às vezes é falta de você priorizar e se organizar melhor. E aí que entra a segunda dica: planeje-se de maneira simples. Como eu falei antes, eu sempre gostei assim, muito de lista, de planilha, anotações. Eu sempre gostei muito de me planejar para eu não esquecer os meus compromissos e também para eu priorizar o que eu tenho que fazer no dia. Só que eu tinha um monte de lista, um monte de caderno. Era o caderno pro blog, caderno para planejar a viagem, agenda de compromisso, mais agenda no celular, um monte de aplicativo de bloco de anotação no celular. E todas essas coisas, ao invés de me ajudar, acabavam me atrapalhando, porque gerava uma grande bagunça e eu ficava super estressada. Até o dia que eu resolvi mudar e concentrar tudo num único lugar. A forma mais prática, mais simples e mais funcional que eu encontrei foi usar um planner. E para 2018, o meu eleito foi o Simple Planner da Vipapier. Eu gostei dele porque ele é assim compacto, tá vendo? Ele não é aquela coisa trombolhuda, ele é pequeno. Se eu precisar de carregar ele, eu consigo, mas normalmente ele acaba ficando em casa mesmo. Tem tudo que eu preciso e foi super bem pensado. Eu acho ele assim muito elegante, muito sofisticado, com uma pegada minimalista. Por dentro, as folhas são todas branquinhas, com uma caligrafia muito fina, muito simples, traços delicados. Pra mim, isso é importante porque, como é algo que eu vou lidar todos os dias durante muito tempo, ter esse layout clean me causa uma sensação assim de muito conforto, de tranquilidade, sabe? Nele eu consigo condensar todos os aspectos da minha vida: o pessoal, família, lazer, viagem, trabalho, carreira, tudo. E organizando tudo no mesmo lugar, eu sinto que eu fico assim com mais foco, sabe?
sabe? E fica tudo assim mais simples, mais prático, mais equilibrado. O Simple Planner da Vipapier tem tudo mesmo. Tem lista de desejos e necessidades, planejamento de metas, planejamento de viagens, planejamento mês a mês com divisórias com detalhe dourado para você customizar da forma que quiser. Dentro do planejamento mês a mês, a visão geral do mês, que eu acho assim muito bom. Uma parte para controle financeiro, um planejamento semanal. Dentro dele tem uma visão geral da semana toda, que eu acho assim muito bom, porque aí você consegue ter uma leitura de tudo que você precisa de fazer naquela semana. Tem os objetivos da semana, tem um checklist, tem uma partezinha que eu achei assim demais, uma grande sacada, que é a parte de gratidão, que você pode escrever pelo que você é grato naquela semana. Existem várias pesquisas que dizem que você anotar sua gratidão traz assim ótimos benefícios a longo prazo. Tem também um rastreador de hábitos, que eu achei assim sensacional, porque pra gente criar um hábito, você tem que repetir ele durante 21 dias consecutivos, e pra você tornar ele natural, você precisa de 6 semanas. Então assim, é ótimo, se você quiser, por exemplo, todo dia sair pra caminhar ou criar, né, o hábito de você ir caminhar, você pode escrever ali, caminhar, e ir marcando com X os dias que você conseguiu fazer a atividade, ou beber 2 litros de água por dia, ler meia hora, escutar uma música, o hábito que você quiser fazer, você pode colocar ali, e eu achei isso sensacional, vai me ajudar muito. E tem também uma partezinha de lembretes para a próxima semana. Diferente das agendas convencionais, o Simple Planner da Vipapier não é datado, o que para mim é maravilhoso, porque me dá assim um maior controle, uma maior flexibilidade. Por exemplo, quando eu vou tirar férias, se eu quero pular aquele mês e não usar ele, eu posso. Ou você pode fazer como eu, já vai começar a usar o Planner de 2018, porque você ficou muito apaixonada e aí já quer usar. E é isso que eu vou fazer. Ele tem capa dura e são várias opções de capa para você escolher, e você pode também personalizar com as suas iniciais, o que eu achei assim muito, muito fofo. Nele tem também calendário 2017, 2018 e 2019, folhas pontilhadas para você criar, desenhar, página pautada no início de cada mês para você fazer anotações. A encadernação dele é de duplo anel, tem elástico fixo, tem bolso interno. Com ele vem também 3 cartelas de adesivos, que eu achei assim uma gracinha. Se você quiser dar uma coloridinha, uma apimentadinha ali no seu planner, você pode. Vem também 2 bloquinhos de anotação, que são assim a coisa mais fofa. E vem também 10 cartões personalizadinhos pra você espalhar amor por aí, escrever uma mensagenzinha pra alguém. Se você for enviar algum presente, você pode escrever uma mensagem bonita e mandar pra pessoa. Tudo vem numa caixa super perfumada, é uma delícia. A Vipapier é uma papelaria brasileira. Vamos apoiar os empreendedores brasileiros. Ela é lá de Florianópolis, envia para o Brasil inteiro. Inclusive, ela concedeu um cupom de desconto de 10% para todas vocês maravilhosas que quiserem comprar também o planner. É só usar o cupom Xenia, que você tem 10% de desconto na compra não só do planner, mas de qualquer outro item do site. E, gente, tem cada coisa maravilhosa. Eu piro naquele site da Vipapier. É tudo muito lindo. E o pessoal do Vipapier é muito fofo, enviou pra mim também esse bloquinho de anotações. Olha que coisinha mais linda. E a terceira e última dica é: seja generosa, seja gentil com você mesma. Não se sobrecarregue, não exija demais de você mesma. Não faça aquela lista de 1000 coisas pra fazer naquele dia. Você não vai conseguir fazer tudo, você vai ficar só estressado, vai ficar com um sentimento de frustração. É melhor você selecionar, tipo assim, 3 ou 5 coisas que você precisa fazer naquele dia, priorizar, que daí você vai conseguir cumprir tudo, e aí a sensação vai ser de prazer e não de frustração. Delegue uma parte do seu trabalho, não só no seu âmbito profissional, mas também dentro de casa, na sua vida pessoal. Não queira fazer tudo sozinha. Sai desse negócio também de multitarefa, de fazer várias coisas ao mesmo tempo. Tudo isso acaba gerando uma grande ansiedade, gera estresse, pode até adoecer. Faça primeiro o que é mais importante. Entre as suas atividades, faça uma pausa. Por exemplo, se você é que nem eu, que anda sempre com uma garrafinha de água, vai beber a garrafinha de água em algum outro lugar. Não bebe ali na sua mesa de trabalho. Pega a garrafinha e vai beber, dá uma voltinha, mesmo que seja assim, só 1 minuto, 2 minutos. Você se movimentar, respirar fundo, beber água, isso é fundamental pra dar aquele alívio, assim, durante o seu dia. Coloca esse celular no silencioso. Uma coisa que me ajudou muito foi tirar as notificações que ficam na página inicial. Não fica mais nada no meu, tá vendo? Tirar também aquelas notificações no íconezinho dos aplicativos. Nossa, isso me deu um alívio na vida que vocês não têm noção. É algo que, assim, é muito pequeno, mas que a contribuição, assim, pro meu bem-estar foi gigantesca. Deixa o perfeccionismo de lado. Gente, eu já fui muito perfeccionista na minha vida e isso só, a maior parte da minha vida me atrapalhou. É óbvio que a gente quer sempre melhorar, que a gente quer dar o melhor de si, mas ser perfeccionista às vezes
me fazia procrastinar alguma coisa, postergar alguma coisa que eu tinha para fazer. Acabava que eu não fazia o que eu tinha que fazer, aí ficava estressada, ansiosa, frustrada. Até que um dia eu escutei a frase que o feito é melhor do que o perfeito. E aí eu tô aí na luta, tentando botar em prática essa frase. E a última mensagem que eu queria passar pra vocês é: viver estressada, soberbada, com ansiedade, não é viver, gente. Você merece uma vida equilibrada e uma vida feliz. Você merece ter prazer em fazer suas coisas, mesmo que sejam aquelas atividades mais burocráticas, mais rotineiras. Você merece ser feliz até nesse momento. Se você tem alguma dica de como ser mais produtiva, com menos estresse e mais feliz, deixa aqui. Eu vou adorar ler. Eu tô sempre buscando formas de melhorar a mim mesma, melhorar meu cotidiano para ser cada vez mais feliz. Vou deixar para vocês aqui embaixo o site e o Instagram da Vipapier. Gente, o Instagram deles é de dar inveja. É um feed lindo, maravilhoso. Às vezes eu fico horas lá olhando as fotinhas deles, é coisa mais fofinha. Lembra de usar o meu cupom de desconto, Xenia, na compra de qualquer coisa no site. Se você gostou do vídeo, lembra de deixar o seu gostei aqui embaixo, se inscrever aqui no canal, me seguir nas minhas redes sociais. Se essa é a sua primeira vez por aqui, seja muito bem-vindo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!